amigos, hoje é um ótimo dia para fazer uma trilha. Vamos pegar a trilha até o Pico do Papagaio aqui na Ilha Grande. E estamos aqui com a Caterina e o Simon. Prontos. E a trilha é quantos quilômetros, Caterina? 12 quilômetros de ida e volta. Então é 12 quilômetros de ida e volta e vamos chegar numa altura de 959 metros no Pico do Papagaio. Vamos nessa? Vamos! Pegue a estrada em direção à Vila de Dois Rios. Após cerca de 2 km na D14, você verá a placa de sinalização da entrada da trilha T13 no seu lado direito. O início da trilha é bem cansativo, então preparem-se para suar. O Pico do Papagaio é o segundo ponto mais alto da Ilha Grande, com 982 metros atrás apenas do Pico da Pedra d'Água, que possui 1031 metros. Então, gente, a primeira parte da trilha é bem inclinada, os primeiros 10, 15 minutinhos, mas depois tudo dá certo. Tem aqui uma... é muito mais calmo aqui. Tá vendo o pessoal? Tá aproveitando essa vista aqui na floresta. Então, vamos continuar aproveitando porque agora começou. Fica mais tranquila essa trilha, a parte boa começou agora e vai dar para aproveitar essa floresta, esse mato, a Mata Atlântica. Água natural aqui para refrescar um pouquinho e vamos continuar. Existem vários pontos de água na primeira metade da trilha. Então, é possível encher sua garrafa de água lá. Olha aqui, gente! É uma aventura! Aventura! Você passará ao lado de abismos cobertos de mata, pedras gigantescas, árvores imensas, animais silvestres e nascentes de água pura. Tem uma corda aqui, gente, para vocês poderem segurar. Vamos nessa. É meio escorregante aqui. Aqui a corda que eu falei pra vocês, gente. Vai chegar a hora pra segurar na corda. Porque fica um pouquinho inclinado aqui, tem a pedra molhada. É bonito aqui dentro do mato. Uau, look at this rock. Uau! Olha! Que pedra é essa? Em Hebron, é possível contratar guias para se sentir mais confortável, mas achamos que não é necessário. A trilha é bem marcada e segue por Mata Atlântica densa por quase sua totalidade. É uma pedra grandão e lindíssima. Muito boa. Muitas pessoas fazem a trilha de madrugada para ver o amanhecer do pico. Ok, tem uma corda aqui porque fica bem íngreme. Uau, que vista linda, gente, maravilhosa. Vamos chegar mais para cima para pegar a vista melhor, mas já é uma maravilha da natureza, realmente. Oh, vale a pena, Nick? Vale muito a pena. Caraca. Amazing. Realmente. Olha. Olha essa que vista. Lindo. Tem que subir. É bem difícil, mas vale a pena. Temos que dizer também que nem existem bugios, como assim cobras peçonhentas. Olha o piar.
Chegamos? Olá. Olá, tudo bom? É mais... Ah. Ok, obrigado. Obrigada. Mas já tem um mirante aqui, então, gente, no lado esquerdo, que é maravilhoso. Vamos para a última parte da trilha. Daqui até chegar no pico, realmente no pico do papagaio. Pico do papagaio! Conseguimos conquistar o pico do papagaio e vamos aproveitar a vista. Como você pode ver, valeu muito a pena subir aqui, tem vistas privilegiadas e o sentimento é maravilhoso. E se lembra que cada pico de montanha está ao seu alcance se você continuar subindo. O que temos aqui? Cadê? Boa vista. Vista maravilhosa da Vila do Abrão, ali. E aí, dá pra ver a Lopes Mendes, praia de Lopes Mendes. E eu acho que ali deve ser a praia de Dois Rios. É, praia de Dois Rios. A Ilha do Jorge Grego, dá pra ver daqui. Então, praia de Lopes Mendes, a Vila do Abrão. 2 horas? 2 horas só? 20 minutos. 2 horas e 20 minutos que a gente estava subindo, muito bom. 6.63 quilômetros. Ok, show de bola. Então, gente, se você já malha e pega trilhas, faz trilhas geralmente, dá para fazer em 2 horas e 15 minutinhos, chegar aqui com uma parada de 10, 15 minutinhos para respirar. Tomar um drink, uma bebidinha, um suco. Dá pra chegar aqui nesse ponto realmente maravilhoso. What do you think, Simon? Yes. 1000 calories. 1000 calorias, ela gastou. Vamos aproveitar essa vista, vamos mostrar pra todo mundo aqui. Vamos mostrar pra vocês agora. Estamos nos 956 metros de altura, num paraíso, um patrimônio cultural da humanidade, aqui da Unesco, né? Declarado pela Unesco. É realmente o paraíso da Ilha Grande. Só 4 pessoas e um drone. Aqui, uma parada de almoço. Apoio. Parada de apoio, porque é que você gasta muitas calorias para chegar aqui. A Catarina gastou 1000 calorias. É, então imagina quantas eu e o Simon gastou, né? Olha esse tamanho, né? Tem que gastar pra caramba. Então, gente, tem que trazer um petisco, uma água, protetor solar, não precisa, porque tem muito mato. Tem, sobra. Tem sobra. Árvores, plantas. Então, gente, esperamos que vocês tenham gostado desse episódio. E se vocês gostaram mesmo, deixe um like, um comentário e se inscreva no canal. Presente grego, gente. Esperamos que vocês tenham gostado desse episódio bacana. E até a próxima. Tchau, tchau. Tchau. Beijo, até a próxima. Até a próxima, gente. Estamos juntos sempre aqui no Presente Grego, trazendo conteúdo bacana para vocês. Tchau, tchau. E daqui é pra pular, né? To jump. Let's jump from 3, 2, 1. A ilha conta com uma população aproximada de 5 mil pessoas. Os nativos da Ilha Grande são chamados bajecos, caiçaras ou ilhéus.